Fala aí galera, beleza? Aqui é o Mene, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Esse é mais um vídeo da série Cômodos e Móveis. E desta vez irei fazer esta cozinha aqui, beleza? Olha só, eu gostei bastante do teto dela, essa iluminação. Ficou. É diferente e bonita aí, beleza? Olha só então. Bom. Vamos partir então para o tutorial. Beleza, eu removi os shaders para aumentar o desempenho do vídeo, ok? Vamos começar equipando com bloco de quartzo, laje de quartzo, pedra luminosa e argila tingida de rosa. Com bloco de quartzo, vamos fazer aqui uma fileira com 12 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora vamos contar 17. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, certinho. Vamos juntar. Ficou assim então. Ok? Vamos levantar agora as paredes com mais 4, beleza? 1, 2, 3, 4. 5, aliás, ao total ficam 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos de altura ao total. Vou fazer isso aqui, ó, antes de preencher as laterais, porque tem dois lados que tem janelas, então primeiro eu vou fazer as janelas e depois eu preencho tudo. Bom, escolha aí o lado que será a frente e os fundos, tá? Nesse caso aqui, essa aqui será a frente. Na frente a gente vai fazer o quê? Vamos passar aqui, ó, na parte de baixo uma vez. Desse lado eu vou pôr um. Desse aqui, um. Deixar um espaço de dois, colocar outro. Deixar um espaço de dois, colocar outro. Fica assim, ok? Agora do outro lado aqui. Vou passar em cima aqui, ó. Um bloco. Vou contar aqui, ó. Um, dois. E aqui, um, dois. Aqui fica a outra janela. Agora sim, dos dois lados que sobraram, né? Vamos preencher com quartzo. Beleza, terminei aqui. Agora, ó, nos lados que tem as janelas, ó, vamos passar duas vezes assim. Ok? Aqui também. E agora vamos passar uma vez só nos outros lados. Assim. Agora com a laje vou passar uma vez em todos os lados. Agora aqui, ó, vou contar 1, 2, 3, 4. Do lado aqui, 1, 2, 3, 4. E os dois do meio que sobraram vou passar embaixo. Ok? Agora assim, ó. Aqui, ó, nos dois do meio eu completo. E aqui também nos dois do meio. Ok? Ficou assim. Em cima aqui, ó, vamos pôr pedra luminosa. Fica assim. Beleza? Ficou assim então. Agora aqui o piso vamos fazer tudo com argila tingida de rosa. Beleza, terminei. Olha só como ficou. Vou equipar com painel de vidro tingido de cinza. Vamos passar na janela aqui. Você pode fazer com o vidro da cor que preferir, ok? Eu preferi usar cor cinza. Ok. Equipei a fornalha, esta neve aqui e a outra também. O trilho, o caldeirão, a alavanca, o balde d'água, carpete preto.
E por enquanto só. Vamos vir aqui, ó, nessa janela aqui. Vamos deixar um espaço de dois blocos. Vamos colocar um de neve. Três fornalhas, dois de neve. E aqui, um, dois, três, quatro. E fechar. Aproveitar tudo aqui. Assim. Em cima aqui das fornalhas. Vamos passar os trilhos. Assim. Agora aqui, ó. Um, dois, um, dois. E atrás um. E atrás desse aqui, dois. Assim, beleza? Vou pegar. Cadê? Opa, é a moldura. A moldura. Por uma ali e outra aqui. E assim, como se fossem gavetas. Ok? Agora aqui atrás, ó. Nesses dois aqui. Vou colocar dois caldeirões e um com água. Vou subir aqui, ó. Um, dois, três, quatro. E pôr um pra frente assim. E quebrar esse aqui e pôr assim. Ou melhor, vamos pegar uma laje, pôr uma laje e outra embaixo. Assim fica muito melhor. E se preferir fazer só com laje, assim, ó. Vindo descendo assim. Ó. Aí. Só que eu esqueci que é um pra cá, ó. Porque senão vai ficar em cima da fornalha. É aqui, ó. Vamos vir subindo aqui assim, então. Até aqui. Quebra um e coloca assim, ok? Em cima. Opa. Nossa, atrapalhado. Aí, ó. Agora sim, beleza? Aqui, ó, vou equipar a tocha e o pistão. Tocha de redstone. Fazer assim. Ok. Pegar isso daqui, pôr uma aqui e outra aqui. Vou pegar a bancada, pôr uma aqui. E a outra ali também. Fica com duas assim. Eu vou equipar com um bloco de ferro e o gelo. Quebrar aqui, pôr um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Beleza? Pegar a placa. O ejetor. Um ejetor aqui. A placa aqui do lado. Opa! Placa de cima. Aliás, por a placa lá em cima. Os dois de cima lá. Equipei o botão. Por um botão embaixo. Um só embaixo, né? Não precisa mais. Isso. Aí, eu vou deixar assim. Vou pegar o baú, pôr um baú aqui e outro ali. Ok. Pega aí painel de vidro de preto. E o carpete cinza. E o bloco de arenito. Vamos deixar um espaço aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No quarto a gente coloca assim, ó. Três. Passa em volta. O coisa. Aliás, vamos pôr um a mais pro lado aqui, ó. Aqui, assim. Agora aqui em cima dos vidros, passar o carpete. Pegar a laje. Por aqui, ó, uma, duas, fazer as cadeiras. Aqui também. Pegar a porta, passar a porta aqui atrás, ó, assim, pra dar uma diferenciada legal aí. Vou equipar a pintura e o jukebox aqui. Não, bloco da nota musical. Aqui.
pôr um quadro aqui. Não. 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 Por um bolo. Esse cara estranho não. Tá, esses dois. E aqui também. Aqui provavelmente você vai fazer uma passagem para ir para outro cômodo da casa, ok? Então não tem muita necessidade por ali. Vou pegar aqui escada e o da preta e um botão. Fazer uma partezinha aqui para pôr isso daqui, por três assim, mais quatro aqui. Coloca uma bloco de nota musical. Assim, é como se fosse um som, beleza? Fica assim então. Dá pra pôr um vaso ali do lado com um cogumelo. Ou outra flor que você preferir. Aí. Na verdade vamos pôr aqui, onde tá escondido. Beleza? Bom, esse é o tutorial então, espero que tenham curtido. Se gostaram, peço para vocês deixarem um like aí. Se inscrever no canal se não forem inscritos, ok? Valeu então, falou, até os próximos vídeos.